quando aparece o guarda belo. Quando aparece o guarda belo. É posto em cena, fazendo cena, um treco assim. Bem apontado, ao nariz chato, assim, assim. Quando aparece a cor do velho. Quando aparece a cor do velho. Não acredita na cor assim. Ele decide no terno velho, assim, assim. Porque ele quer um velho assado. Porque ele quer um velho assado. Mas mesmo assim, o velho morre, assim, assim. E o guarda velho é o herói, assim, assado. É preciso ser assim assado. Porque é preciso ser assim assado. Da madrugada de um dia assim, um velho anda de terno velho, assim, assim.